estamos hoje aqui para conversar sobre mochilas de trekking. Na escolha deste equipamento, temos sempre de ter atenção como o vamos utilizar. Em caminhadas mais curtas, com pouco peso, poderemos trazer mochilas relativamente pequenas. Se quisermos fazer caminhadas de longa duração, com muito peso, em terreno mais difícil, como alta montanha, necessitaremos de mochilas bastante mais robustas e com maior suporte. Eu vou explicar-vos alguns dos tipos de mochilas e as características que têm. Começando pelas mochilas ultralight, temos mochilas muito leves que não têm estrutura, não têm praticamente apoio nenhum, servem apenas para transportar um casaco, uma garrafa de água, umas chaves. Estas mochilas são boas para uma pequena corrida, uma caminhada sem peso, mas não mais do que isso. Se quisermos fazer caminhadas de um dia com maior conforto, temos as chamadas day pack. Estas mochilas já têm um sistema de suspensão bastante mais sofisticado, costas respiráveis, cinto que permite apoiar o peso na zona das ancas e várias características que vão variando de modelo para modelo. Uma delas que se tornou bastante popular é a bolsa para o saco de hidratação, que depois tem o tubo e nos permite beber água ou algum outro líquido sem ter que tirar a mochila. Outra das características que se tem tornado bastante popular nos últimos anos é o saco de chuva, que permite proteger em caso de precipitação. Claro que isto não torna a mochila impermeável, mas ajuda um bocadinho e minimiza o efeito da chuva nas mochilas. Entre as mochilas day pack e as mochilas maiores, temos as mochilas na ordem dos 30 a 50 litros, que são mochilas que nos vão permitir fazer caminhadas de 2, 3 dias, em semi-autonomia, por exemplo, entre refúgios, em que não tínhamos que levar equipamento de campismo ou pesos muito grandes. E finalmente temos as mochilas de expedição, entre os 50 e os 80 litros, aproximadamente, que são mochilas bastante mais robustas, com sistemas de suspensão mais sofisticados e, por isso, também mais confortáveis. Este tipo de mochilas deve ser sempre começado por ajustar pela cintura, porque é aqui que a grande maioria do peso deve ser assente, e só depois pelas alças em baixo e em cima. E finalmente a fita do peito, que vai permitir manter a mochila solidária com o nosso corpo. É muito importante que experimentem as mochilas, sobretudo estas grandes, antes de decidirem comprar, porque diferentes modelos e diferentes marcas vão encaixar também de forma diferente. Em termos de características, estas mochilas têm sistemas de ventilação diferentes, mas que vos vão permitir manter as costas um pouco mais frescas, porque a ventilação do ar atrás das costas vai ajudar em momentos de grande esforço e de maior transpiração. Bolsos, quanto mais melhor. Bolsos laterais servem para as garrafas, bolsos frontais para objetos aos quais precisem de aceder com maior facilidade. Este bolso de topo é também bastante útil para mapas, carteiras, GPS, algo do género. A maioria dos modelos atualmente tem também pequenos bolsos na cintura, para uma barrita, uns óculos de sol. E finalmente temos o bolso de acesso por baixo, que vos vai permitir normalmente pôr o saco de cama ou algum objeto ao qual queiram ter acesso por baixo, sem ter que abrir a mochila toda pela parte de cima. Estas mochilas são mais adequadas para caminhadas de uma semana, duas semanas em alta montanha, em que tenham que levar muito equipamento, como material de campismo, de cozinha, comida. Portanto, são tipicamente para viagens de semi-autonomia ou mesmo autonomia total. Apenas uma nota, isto não é uma mochila, é um duffel bag, mas estes sacos são muito versáteis e bastante úteis. Eu costumo usá-los quando viajo de avião e levo a mochila para não a estragar tanto na viagem, porque tem as fitas e são relativamente frágeis. Ponho esta mochila cá dentro e vai isto para o porão. Não só estes sacos são semi-impermeáveis, como depois no destino podem ser úteis para guardar equipamento que nós não levemos propriamente para o trekking, e tem muita versatilidade no tipo de utilização que lhe podemos dar. Quanto a preços,
Uma mochila da IPEC ronda os 80 a 120 euros, por este preço já conseguem comprar modelos bastante bons. Uma mochila maior, 150, 200 euros, já são valores bastante consideráveis. No entanto, há modelos que chegam aos 500 euros e por isso é uma questão de verem quais são as vossas necessidades, verem qual é que encaixa melhor nas vossas costas e escolherem em consonância. Há muitas marcas, a Osprey é uma das marcas de referência, praticamente tudo o que eles fazem é bom, mas temos outras marcas como a Arc'teryx, a North Face, a Saleva, a Deuter, a Aglox, tudo isto são marcas de referência que vos permitirão ter material de boa qualidade e que dure muitos anos. Se tiverem questões, não hesitem em colocá-las nos comentários, eu farei o meu melhor para responder. Obrigado e até à próxima!